Porquê é que tu trocaste o Rio de Janeiro por Lisboa? Tu mudaste o ano passado, mas essa foi essa. Não sei se troquei de viver, mas eu acho que eu quero ter as duas cidades. Assim como a música, a literatura, quero verdadeiramente ter Lisboa e o Rio de Janeiro. Acho que assumir essa cidadania portuguesa é uma coisa que eu sempre quis, desde sempre. Minha mãe tinha essa coisa romântica. Ah, meu filho, seria tão bom que você estudasse em Coimbra quando você fosse estudar. Sabia quase que morria no barco alemão. Só fui porque não sabia quase. Eu sempre fiz poesia e música, mas o dinheiro de fato com música veio de um programa sobre música. Exatamente. E o dinheiro da literatura veio da bolsa de estudar literatura. Então, talvez a música seja o espaço justamente que eu esteja mais relaxado, porque não tenho, por exemplo, a pressão da academia, que foram 12 anos estudando literatura na academia, e imensos livros e coisa e tal. Não precisa ter essa persona séria de intelectual. Não que não seja uma coisa boa, mas acho que a música deu uma certa liberdade do do it yourself, do que a literatura não dá, porque, enfim. Eu acho que nesse momento agora tá lançando esse disco em Portugal. Acho um bom começo começar com a minha persona musical. E o resto virá depois. Sim, e apresentar essas músicas que têm essa conexão entre Brasil e Portugal. Minha mãe me dê dinheiro, eu vou comprar um cinturão. Ah, se a vida é boa, vou andar mais lampião. Minha mãe me dê dinheiro, eu vou comprar um cinturão. Ah, se a vida é boa, vou andar mais. O disco, como é feito de recolhas, parece que é um grande conceito, tem que explicar isso tudo, mas no final são cantigas que a gente escuta e tá no nosso DNA, é uma coisa ancestral da língua portuguesa. É a coisa mais simples que existe. Uhum. De repente eu tava com esse material vastíssimo e ao mesmo tempo muito familiar e muito esquecido. Porque as pessoas não tá na memória normatizada essas canções, né? Mas trazer isso como material novo e quente e importante, sabe? Não deshierarquizar essa coisa que a gente conhece no Brasil como o Tom Jobim e o Caetano Veloso, e antes disso era o Noel Rosa. Não, tem música em todos os lugares, a todo momento. As pessoas cantam. E a língua portuguesa, sabe? Que está o pobre à porta no lindo. Dá-lhe do teu pão.